A receita de hoje é uma maionese caseira com ovos. Eu já fiz aqui, já coloquei no canal a maionese de leite. E me pediram a maionese que leva ovos também, ovos cozidos. Vamos à receita. Colocar no liquidificador o leite. 240 ml. Três ovos cozidos inteiros. Coloque no liquidificador. Um dente de alho. Duas colheres de sobremesa de suco de limão. Uma colher de sobremesa de vinagre. E tempere a gosto. Sal. Se gostar, pimenta do reino. Eu estou usando um tempero completo com sal, pimenta. Colocar só um pouquinho. Depois que estiver pronta a maionese, eu provo para ver se está bom de sal. Tampe o liquidificador e bata bem. Retire a parte de cima da tampa. Ligue o liquidificador e vá adicionando o óleo até a maionese engrossar. Me perguntaram se pode ser feito com azeite. Eu nunca usei azeite, mas eu acho que o óleo deixa a maionese mais suave. Se você quiser experimentar fazer maionese com azeite, depois me fale se gostou, se ficou bom. Ligar o liquidificador. Ficou bem grossa. Provar para ver se tá bom de sal. Colocar mais um pouquinho de sal. Colocar mais um pouquinho de limão, suco de limão, mais um pouquinho de vinagre. Tempero é a gosto, viu, pessoal? Você acerte o gosto do tempero do modo que você preferir. Bater. Dá uma misturada primeiro, que tá bem grosso. A maionese já tá bem grossa. Dá uma misturada para facilitar.
Eu usei óleo de soja, você pode usar o óleo que você preferir. A maionese fica bem consistente. Tanto essa maionese com ovos, quanto a maionese só com leite, todas as duas são muito boas, uma delícia. Eu uso demais para fazer patê com atum, cenoura ralada, azeitona, colocar num sanduíche com alface, tomatinho. Que delícia, gente. Deixa eu provar aqui, dá uma mexida, provar para ver se tá bom de sal. Uma delícia. Muito bom. Você tempera do jeito que você quiser. Tanto de suco de limão, de azeite, de vinagre. Esses dois é um pouco para dar um azedinho e um pouco para conservar também. Para durar pelo menos 3 dias. É o tempo que eu uso essas maioneses caseiras. Mais do que 3 dias eu nunca usei. Essa aqui rendeu 750 ml de maionese. É muita maionese, gente. O tanto de óleo que você vai colocar até a maionese engrossar. Tem gente que gosta de maionese mais ralinha para colocar em cima de salada. Essa que eu fiz aqui ficou bem consistente. Muito bom. Maionese com ovos caseira. Me pediram a maionese caseira com ovo cru. Essa eu não faço não, viu, gente? Que a clara crua pode dar doença. Essa receita tem um ótimo rendimento. E uma delícia. Se você quiser bater cebola, também pode, cebolinha. Faça do jeito que você gostar. Agora eu vou colocar na geladeira para esfriar um pouquinho. Porque eu vou fazer uma maionese de batatas, cenoura, ovos, azeitonas para o almoço. Aqui tem batatinha cozida com cenoura. Vou fazer uma maionese de batata bem simples. Acrescentar azeitona cortada. Maionese já deu uma gelada. Ficou um pouquinho na geladeira. Arrumar na travessa. Vou colocar ovos cozidos. Colocar umas azeitonas para mim. A maionese que sobrar, coloque em um vidro com tampa. Conforme ela vai gelando, ela vai encorpando mais.
guardar a maionese num pote de vidro tampado na geladeira. Utilizar no máximo em até 3 dias.